A polícia está investigando a morte de um paciente. Aconteceu dentro do Hospital Lourenço Jorge, na Barra. Esse jovem deu entrada, né, depois de ter levado uma facada. Teve confusão e a família está acusando um médico do hospital de agressão. Adriana Rezende tem mais informações sobre esse caso. O que, que houve dentro desse hospital, Adriana? Pois é, que história, né, Fachel e Silvana? Um caso muito delicado. A Delegacia de Homicídios assumiu a investigação e agora vai ouvir todos os envolvidos no caso e principalmente o médico apontado pela família como agressor. O Richard Ferreira da Cruz, ele tinha 20 anos, era filho único e, de acordo com a família, sofria um quadro crônico de depressão. Tudo começou quando a mãe tentava localizar o filho, que tentava se hospedar em um hotel sem documentos. Logo depois, ela recebeu um telefonema informando que o filho havia sido esfaqueado. Ela foi até o local, na Avenida das Américas, encontrou o filho gravemente ferido e levou até o Hospital Municipal Lourenço Jorge, na Barra da Tijuca. Lá, o Richard foi estabilizado, mas entrou em conflito com a equipe médica e, segundo a família, foi agredido fisicamente por um médico. Após as agressões, ainda de acordo com a mãe, o estado de saúde do filho se agravou, levando à morte. A Secretaria Municipal disse que o rapaz agrediu a equipe médica, que apenas se protegeu. A gente tem uma reportagem completa do Danilo Vieira e vamos ver agora. A primeira notícia que a família recebeu é que Richard tinha sido encontrado ferido na Avenida das Américas, Barra da Tijuca, com um corte no pescoço. A mãe do jovem chegou praticamente junto com a ambulância do SAMU, que levou Richard até o Lourenço Jorge, a poucos quilômetros dali. Ele estava arriado no chão, todo ensanguentado, e estava com uma fralda, né? Parece que botaram a fralda do bebê aqui, né? Para poder destacar o sangue, e já tinham chamado a SAMU. Aí a SAMU chegou, colocou ele na maca, ele estava vivo ainda, e nisso levou ele para o Lourenço Jorge. Não era um local desconhecido. Richard Ferreira da Cruz, 20 anos, sofria de um quadro crônico de depressão e já tinha passado pela unidade. Mesmo assim, pouco depois de chegar, ele começou a ficar muito agitado, dizendo que queria ir embora. Ele pegou, levantou, tirou o soro todo. Eu quero ir embora daqui, eu quero ir embora daqui. Aí me chamaram, porque eles não conseguiram conter o Richard. Então, nisso eu entrei e falei, meu filho, o que tá vendo? Mãe, eu quero ir embora daqui, eles estão me maltratando. A mãe do jovem diz que, nesse momento, um médico que estava na sala ficou muito irritado com o comportamento de Richard e começou a gritar com ele. Ainda segundo o relato, mesmo enfraquecido, Richard foi para cima desse médico, que reagiu com chutes e socos. Um desses golpes teria atingido o ferimento que Richard tinha no pescoço. Richard ia até ele, ele começou a dar golpes mesmo, assim, assim e assim. Aí pegou no meu filho umas duas vezes, eu me botei de frente. Aí um dos golpes dele quase bateu no meu útero. Aí eu, por favor, para, gritando com meu filho sozinho, ninguém fazia nada. Sendo que quando ele pegou, me acertou em cheio aqui, na veia. Depois de ser retirada da sala, Alessandra foi para a delegacia registrar a agressão. Quando voltou para o hospital, algumas horas depois, foi informada que o filho estava morto. Me chamaram, uns três médicos, me levaram para uma sala. Nisso eu já estava sentindo, parece que está sendo agora, está acontecendo agora isso comigo. Ele falou que o meu filho já não estava muito bem, devido à ocasião, o ocorrido, piorou mais a situação dele e ele matou meu filho. Muito abaladas, as tias do jovem foram à delegacia da Barra, onde o caso foi registrado inicialmente, buscar informações sobre a investigação. A gente está assim, sem saber o que fazer, a gente só quer justiça, porque ele era um paciente psiquiatra, ele não fazia mal para ninguém, ele só tinha problemas, e um médico despreparado tirou a vida dele. Eu tô mágoa, raiva, que isso não aconteça com ninguém. No final da tarde desse domingo, a Divisão de Homicídios assumiu oficialmente o caso. O primeiro passo da investigação agora é a intimação de todos os envolvidos na história, principalmente o médico, apontado pela família como agressor.
As imagens das câmeras de segurança do hospital já foram solicitadas, a perícia do local já foi feita, mas a perícia do corpo, aquela que vai determinar a causa exata da morte, essa ainda não aconteceu. A família se refere a Richard como um jovem estiva dela de aliviar uma fase difícil que o filho estava vivendo. Alessandra diz que não se conforma com o que aconteceu. E toda hora eu estou passando mal. Meu filho era para estar vivo. Eu não aceito isso. Isso é uma injustiça. O menino cheio de saúde. Por nota, a direção do Lourenço Jorge disse que o paciente deu entrada na unidade e que foi levado pelo corpo de bombeiros com lesão e sangramento intenso. Segundo a nota, o paciente estava agitado e agressivo. E conforme o relato da equipe, atacou os profissionais de saúde, que precisaram adotar medidas de proteção até conseguir contê-lo e encaminhá-lo à sala vermelha. A nota diz que, por causa de um intenso sangramento, o paciente não resistiu e morreu. Por se tratar de um caso de ferimento por arma branca, o corpo foi encaminhado ao IML e a situação comunicada à polícia. Pois é, eu converso agora ao vivo com o secretário municipal de saúde, Daniel Soran. Já de antemão, já agradeço a participação dele aqui no Bom Dia Rio. Secretário, uma história muito delicada, mas ao mesmo tempo chocante, já que a gente espera que um médico dentro de uma unidade de saúde esteja ali para salvar vidas. Esse médico já foi identificado, o que que ele alegou? Bom dia. Bom dia, Adriana. Uma denúncia gravíssima, ela precisa ser apurada com total imparcialidade pela Secretaria e pela Polícia Civil, que investiga o caso. É muito importante que todos sejam ouvidos, todos os profissionais de saúde, outros pacientes que estavam no local. Isso aconteceu 9:30 da noite, tinha muita gente no hospital e, pelo relato da equipe, o paciente estava muito agressivo, se negando a receber os cuidados e o médico alega que teve que conter o paciente numa situação muito delicada e de muita agressividade. O médico não tem nenhum histórico de agressão anterior. A gente acompanha os detalhes dessa apuração e a gente vai apurar com todo rigor e também com total imparcialidade para verificar se houve um excesso, uma agressão do médico. Fato é que era um paciente que tinha tido uma lesão por arma branca num episódio anterior, também uma situação delicada e tinha um sangramento intenso. Então, para conter esse sangramento intenso, o paciente precisava ficar em repouso, tranquilo, tudo que ele não estava. Então, não era possível utilizar nenhum tipo de contenção química devido à instabilidade que o paciente tinha. O paciente foi levado para a sala vermelha, vários médicos e enfermeiros estavam envolvidos nesse cuidado, infelizmente ele não resistiu. Agora é apurado. Secretário, no estúdio o Fachel tem uma pergunta para fazer, vamos ouvir agora a pergunta do Fachel? Pois não, Fachel. Obrigado pela sua presença aqui, secretário. E a pergunta é a seguinte, o senhor tem já conhecimento se alguma imagem do hospital comprova a versão do médico dizendo que ele foi atacado e que a agressão ali, ou o embate, ou seja lá o nome que foi dado, foi resultado de um ataque que o médico sofreu? Essa é a primeira pergunta, saber se essa imagem existe. A segunda pergunta é, qual é o procedimento, porque o hospital público está sujeito a acontecer qualquer coisa, são as portas abertas. Qual é o procedimento que se deve tomar dentro de um hospital quando acontece casos de briga, de ataques, enfim? Fachel, primeiro, casos de briga e ataque podem acontecer em hospital público ou privado, em qualquer local. Uma situação bastante delicada para o profissional de saúde, que não deve utilizar a força contra o paciente, deve tentar contê-lo para que ele possa ser cuidado. A gente não tem imagens nas áreas clínicas do hospital, nas áreas de atendimento clínico mais críticas. As imagens são nas áreas comuns e todas as imagens de áreas comuns estão sendo fornecidas para a polícia. É uma situação muito delicada, Fachel, para um profissional de saúde. Quando tem uma situação de agressão, a gente entende que muitos pacientes podem estar passando por um momento difícil. Isso não justifica nenhuma agressão por parte de profissionais de saúde. E a gente apura. O fato é que a equipe ficou bastante mobilizada para esse cuidado,
eram muitos profissionais envolvidos nesse tratamento, porque o objetivo do hospital sempre tem que ser salvar vidas e cuidar com muito carinho dos nossos pacientes. Infelizmente, essa é uma denúncia muito grave, que ela precisa ser apurada, e tenho certeza que a Polícia Civil vai conseguir fazer essa apuração no detalhe, com total imparcialidade. Secretário, muito obrigada pela sua participação. Fachel Silvano, só uma última informação. Agora há pouco eu falei com a família do Richard, eles estão indo para o Instituto Médico Legal, o corpo permanece no IML, realizando aí exames para poder apontar a causa da morte. A família ainda não tem informação sobre velório e enterro. Eu volto com vocês aí no estúdio. Obrigado, secretário. Olha, é uma situação triste, uma tragédia, porque a família, ela tem uma versão muito forte, né, Silvana? Uma acusação muito forte. Sim. E do outro lado, você tem os médicos dizendo, a gente tentou conter ali, enfim, ficou clara na resposta do secretário de que não é o procedimento que tem que ser tomado num caso desses de revidar, né, ou de entrar em confronto físico. Agora resta inquérito interno, né, da secretaria para ver o que aconteceu, as sindicâncias, né, enfim. E resta também a investigação da Polícia Civil, que é o que vai apurar para ver o que aconteceu. A família está transtornada. Olha, que tristeza isso.